No norte da cidade de Viseu podemos encontrar a fortaleza, que é desconhecida a origem dessa construção. Essa construção é chamada de Cava de Viriato. Apesar do nome não tem nada a ver com Viriato. A Cava de Viriato é uma fortaleza construída de forma octogonal em terra batida, rodeada por um fosso de água e protegida por taludes. Esta fortaleza tem o perímetro de 2 mil metros e uma área de 38 hectares. A origem da construção é um mistério, mas muitos consideram que a sua origem é do século I a.C., pelo Império Romano. Outros consideram que a construção é de origem muçulmana, por causa do tipo de construção. No século XVI, a cava ganhou o nome de Viriato por homenagem ao guerreiro lusitano. Em 1910, a cava de Viriato foi considerado como monumento nacional. Em 1940, foi inaugurada a estátua de Viriato. Em 2001, foi aprovado um projeto para recuperar a fortaleza, por causa da erosão que sofreu durante o tempo, e fazer algumas melhorias. Comente e partilhe.